E aí galera, beleza? E aí galera, tranquilo? A gente vai estar fazendo uma review hoje aqui, quarta-feira, do fumo Social Smoke Sexy Panther. É um fumo novo aqui, né, pessoal daqui? É fumo novo, né? Acho que é fumo novo. É, pelo que eu vi, aquele Lauro e a quase Julia, ninguém fez. Do blog do Arguilha, eles fizeram uma review. Tá, então, eu vou tá montando aqui ele no UFO, no cabo UFO. E o corte, o cheiro, eu falo tudo pra vocês depois, tá? Eu só vou tirar a montagem aqui. Então vamos lá. Só dar uma mexida aqui no fumo. Se o Show Smoke não precisa prensar. Vai só colocando só. Tô só colocando aqui. Os carvões já estão acesos já estão esperando a gente. O cheiro dele é bem estranho, hein? Senti bastante pêssego. Nossa. Ok, só vou colocar mais um pouquinho aqui. Beleza. Ó, acho que assim tá bom já. Porque ele tem que ficar abaixo desses furinhos, né? Então acho que se eu colocar um pouco mais, que até dá, mas pode dar uma cravada. Só colocar um pouquinho mais aqui. Esse garfo que está uma bosta. Fazer primeiro o hot pack e depois a gente comenta sobre o cheiro e as coisas. Pronto. Bom, tá aí, ó. Tá? Abaixo aí do pino. Tá? E aí depois eu faço o alumínio aqui, que é meio complicadinho de fazer nesse UFO. Então se der alguma merda vai ficar meio ruim. Então... eu vou fazer aqui a furação e aí a gente posta uma foto depois, né? A gente pode postar uma foto depois. Não, a gente filma em cima, não tem problema. Sem nenhum problema. Beleza? Voltamos daqui a pouco. E aí, galera? Beleza? Voltamos aqui fumando. A gente mostra lá de novo. A gente vai estar fazendo a review do Social Smoke Sex Panther. Social Smoke Sex Panther. Mostra o... E eu vou mostrar o corte aí pra vocês. É isso aí, vamos lá. Corte, ele é padrão Social Smoker, né? Um corte médio, com pouco galho, tem galho até, ele é melado, esse daqui ele veio bastante melado, eu achei, tem até melaço no fundo aqui, ó, não sei se vai dar pra vocês verem, não vai dar, só vai cair aqui, ó, melaço no fundo, tem bastante melaço aqui, hein? E é um corte... a cor do tabaco acho que é marrom, não tem corante. É, bem amarelinho, é claro. É sem corante, não. O barra blue tá aí? Esse daí eu achei claro. Ah, achei que ele veio sem corante esse daqui. Mas beleza, é isso aí. E pelo que eu entrei no site da Social Smoke lá, a proposta desse fumo é de ser de pêssego, cranberry e laranja. É isso aí. Bom, vamos apresentar o setup aqui. A gente tá no... sai só da frente aí, já era. Estamos no KM Oxide Beast. Do meu amigo Luigi. Estamos no UFO, que a gente fez aí o How to Pack. Três coconaras e o abafador. A gente fez no UFO porque dá até pra você fazer em um Predator. Em um Predator, num Alien. Só que ele, você tem que controlar melhor o calor, porque ele é um pouco sensível a esse fumo, né? Então a gente resolveu fazer no UFO e botar o abafador direto. A gente tá fumando aqui uns 5 minutos, né? 10 minutos já. É, por aí. Puxa aí. Quando ele vai falando aí do cheiro.
E eu vou puxando aqui pra mostrar pra vocês. Fumaça. Meu, pra mim, o cheiro... Você falou que a gente tá com a França? É, tem um com a França azul também. Um com a França e rosa. Ah, o cheiro... Com erva na base. Me lembra pêssego e puxa um pouco pro laranja, né? Tem o cítrico da laranja. Agora esse cranberry aí, não senti não. Cara, ele me lembra um pouco aqueles energéticos vagabundos, sabe? Bem vagabundo, né? Nem é, nada, tipo, bem vagabundo mesmo. Tipo, como é que chama aquilo lá? Ah, que é a revista? Full Power. É, essas coisas. Nossa, mas lembra mesmo. E lembra assim, pêssego sim. O cheiro mais presente mesmo vai ser de pêssego. É. E no finalzinho, talvez um toque de laranja, alguns sentem. Olha o cheiro aí. Pra mim foi o que o Luigi falou. Ele tem o cheiro muito presente do pêssego. É muito pêssego mesmo. Muito pêssego. Muito cheiro de pêssego. Meu, eu só senti pêssego. Dá pra você sentir a laranja, mas bem no fundo, bem no fundo. E de leve. O cranberry, eu já tomei suco de cranberry, e não senti não. É. Já tomei aquele suco vermelho lá, mas... Não tem muito a ver não. Não. É, eu não senti também, cranberry é bem, é um doce amargo. É, não tem muito a ver. Bom, você sente o pêssego mesmo. É. O pêssego e o cítrico da laranja. Fala um pouco aí do gosto. Do gosto. Fumaceira, social smoke. Tá densa, né? Tá, tem que fazer uma fumaça boa, feito no UFO, né? Bom, pra mim o gosto, ele dá uma amenizada. Isso que a gente acabamos de acender. Pra mim ele dá uma amenizada, não fica tão forte quanto o cheiro. Dá uma amenizada boa. E você só sente mesmo o pêssego. Pra mim é só o pêssego mesmo. É um gosto bem doce mesmo. Você sente... É doce e você sente depois assim, você sente um amarguinho. Tira o bafo. O que você achou? É. Deixa eu dar uma fumada aqui, ó. É. Você sente o pêssego. Bastante o pêssego. Eu acho que esse negócio cítrico da laranja, ele perde um pouco. Perde totalmente. Perde, mas é um fumo doce. Bem doce. Bem doce. Quem gosta de fumo doce pode comprar, que vai adorar. Então, é um fumo doce, só que ele é um fumo... Como a gente vai dizer? É um fumo... É diferente. Eu achei ele enjoativo. É, ele é diferente. Não é aquele fumo... Você vai puxar um pink limonade. Ah, é doce pra caramba. Ele é um doce, só que ele é um é exótico, é diferente mesmo. Não sei nem o que quer dizer esse sexy panther, eu não sei o que significa. Pantera sexy, mano. É. Tem tô bem, tudo tô bem a ver. Tô bem em inglês. E tem esse olhinho aqui, tá. Meu, sei lá, eu acho que não vale a pena pegar um de 250. Tem que pegar um de 100 aí. Pra experimentar, pra ver se gostou. Porque... Eu peguei 250 porque eu... Sei lá, achei que era legal, vi a review do Lauro lá do blog da Guiz, falaram que era legal. É, esporadicamente, né? Fumar esse fumo aqui. É doce. É um doce diferente. Mas pra quem gosta de um doce aí, pode comprar. Comprei um de 150 aí pra provar. Não tem de 150. Não, é de 100 ou de 50. É. Mas sei lá, achei bom. Deixa eu ver aí. Fumaça. É gostoso o fumo. É bem gostoso. Eu particularmente gostei. Mas vamos ver no decorrer dos dias daí se eu vou enjoar dele, né? Porque pêssego eu não curto muito. Não gosto de suco de pêssego. E pra quem conhece, sabe o que lembra o cheiro? Lembra o cheiro daquele Insta. Qual Insta? De pêssego. Tem Insta de pêssego? É pêssego ou é manga? É manga, animal. Lembra. Cala a boca, nada a ver. Na moral, eu senti, eu cheirei, eu lembrei. Só que daquele lá é muito mais forte. É, sei lá, na minha opinião, te juro. Sério? Que eu lembrei.
Meio nada a ver, né? Social smoke, instant, nada a ver. Mas lembrou. Bom, fumaça aí. É grande quantidade, bem densa. Isso a gente tá com três coconadas, né? Você falou? É, e a gente tá no UFO, né? Então. É. E furação, padrão no UFO mesmo, que nem alien, essas coisas. É, a gente fez três anéis, né? Três anéis de furos grandes. Nem botei muito furo pequeno, botei só um só. E... é isso aqui que é que você vai fumaça aí. Vai jogar. Uma fumaceira, assim, fumaça boa até, mas não é... ela se dispersa rápido. É, não é que é uma fumaça em grande quantidade, que nem Tangier. Assim. Ela tem uma quantidade boa, só que ela até desce até, mas ela some rapidinho, né? É. Isso que a gente tá fechado. Mas ela some rapidinho. Se fosse Tangier, o cara tava branco, não dava nem pra gente receber a gente. É, e no vaso, então, ela também não fica branca não, fica bem clarinha. É, fica bem... é uma fumaça leve. É, então, mas resumindo, que nota é que você dá aí pro fumo? Ah, eu dou uma nota 8. Eu não me... Eu gostei, mas eu não me familiarizei com esse fumo, se é que vocês me entendem. Pra mim, eu dou uma nota... pra mim, tá? Eu dou uma nota 7. Porque eu gosto de fumo doce. Só que ele lembra mesmo, assim, é pêssego, né? E como eu não curto muito pêssego, eu dou uma nota 7. Mas vale a pena provar, porque é um fumo diferente, não é aquele doce comum. Então acho que vale a pena provar. Bom, acho que é isso daí, né? É. Fumo, você fumar esporadicamente, né? É, bem de levinho assim, não fumar todo dia que você vai enjoar. É, certeza. Duas semanas, sei lá, uma vez, sei lá. É. Duas em duas semanas, porque dá uma enjoada boa esse fumo. E eu acho que é isso daí. Quer encerrar lá? Beleza. Você corta? Eu não sei como você faz. É, pois é. Bom, é isso aí, galera. Valeu aí por... assistir. Compartilha. Se inscreve aí no canal. Dá um subscribe aqui. E um curtir aqui. Ou aqui, eu não sei como é que é. Não, tá. Mas, aqui, é, tá aqui, ó. O subscribe tá aqui e o curtir tá aqui embaixo. Tá bom, então. Valeu. Até a próxima. Falou. Falou, galera. Abraço.